Então, galera, estamos aqui para mais uma viagem. Hoje é mais um dia aí de mais uma viagem. Hoje estamos indo para Ilha Grande, nessa grande viagem. Altas aventuras, altas confusões e várias coisas legais. Vamos ver praias e diversões e altas coisas super shows. E é isso. Espero que tenham gostado dos últimos vídeos da viagem da Ozel Robsons. Eu demorei bastante para upar, né? Tem uns outros vídeos mega ultra antigos que eu vou upar também, porque tem que upar, tem que acabar a série antes. E é isso, agora mais uma viagem, mais uma emoção, mais coisas maneiras. E é só isso, mano. Vamos lá e vamos pra estrada. Hit the road, Jack. Então, chegamos aqui agora em Conceição do Jacareí. Pagamos o estacionamento ali, foi R$ 60, 4 dias, 3 dias, 4. 4 dias. E agora a gente tá indo pegar o barquinho ali, já tá saindo agora. E é isso aí, moleque. Já entra aí, já vai. Então tá, vai começar daqui, então já. Ei, carai. Chegamos finalmente, andamos bastante aí, a lancha foi rapidão, de 20 minutos no máximo, tanto que as imagens talvez tenham ficado tremido por causa disso, mas é isso, chegamos agora, vamos dispensar as malas e vamos fazer alguma trilha, alguma parada maneira e é isso aí, vamos lá. Achei essa paradinha que talvez ajude, ó. Então, estamos aqui devidamente hospedados aqui agora. No hostel, pousada do Bicão, do Big Bico. E é isso, agora a gente vai aqui deixar as malas aqui. Eu vou tirar o tênis, né, pegar o chinelinho, né, porque, porra, andando na terra ali com tênis é foda. Aí a gente vai fazer um passeio, vamos pra alguma praia, alguma parada. Descarga rolando aí. É isso, meu parceiro, isso aqui... Isso aqui é Big Island. Vambora! Então é isso aí, estamos indo pra Lopes Mendes aqui, ó. Felipe Neto aqui, ó. Vem ali. Estamos indo pra Lopes Mendes. Trilhinha, quanto? Uma hora? Mais ou menos uma hora. Vamos parar em Palmas ali, Tocantins, pra dar uma almoçada. Vamos pra praia, se divertir, jogar um Fribson. Sempre precisa jogar o frisbee, né? Hashtag frisbeiros. Aí tem a história de quem? O primeiro que reclamar da tá longe, 10 burpees. É isso aí, 10 burpees aí. Você quer. Caso vocês não saibam o que é burpee, é tipo isso aqui. Faz aí, demonstra aí então, vai lá. Crossfiteiro. Fazer três vezes. Caralho. Sobe, pula. É isso. 10 vezes. E é nesse clima que a gente começa a nossa incrível trip na Big Island, Ilha Grande e uau! Aí daqui a pousada não deu pra filmar muito porque a gente tava carregando muitas malas, deu uma subidinha que a gente teve que pegar. E é isso aí, agora vamos pra trilha e uau! Ah, bem. Just bought a Cadillac. Rich boss, hit it quick. Niggas wanna check.
Já passamos ali pela praquinha, já começamos a trilha. Tudo tranquilo até agora. Viemos um grande pedaço ali pela praia, porque não tem ruas. Sapatinho de areia. Aqui é o início. Tô tranquilo, né, galera? Tranquilo, aí, cansado tranquilo, aí? Nem começou ainda. Tá de boa. Isso, eu tô ofegante porque subi um pequeno morro ali de 10 metros. É isso aí, vamos lá. Então, agora já entramos nas trilhas de verdade. E é isso aí. Daqui a umas 2 horas, talvez, 1 hora e meia. Dependendo do nosso belíssimo ritmo. Que a gente é. A gente é todo mundo crossfiteiro aqui, então, porra, 10 minutos tamo lá. Vamos parar em Palmas ali em Tocantins. Pra almoçar. Pra dar aquela almoçada. E é isso, cara. Trilhazinha. Normal mesmo, normal de trilha mesmo, ó. Florestas. Mata Atlântica, né? Que o ser humano aí, porra, desmatou pra galera, destruiu pra caceta. Mas temos ainda presente nesse nosso incrível Brasil, incrível Rio de Janeiro. E é isso. Muito maneiro. Trilha é sempre muito maneiro, né? Porque, pô, a gente tá aqui junto com a natureza. Isso, tá calor. Tá calor, mas a gente tá aqui a subida, né? Aí a gente fica já como ofegantão. Canta da natureza, respira ares puros. Longe da civilização e longe do caos, da urbanização. Temos aqui meia hora de trilha. Agora já deu uma parada da subida, tá mais reto. Mais plano, um pouco mais plano. Mas ainda continua as pequenas subidas. Descia lá na... Ai, ai. Vem a subida dessa aqui, já desanima. É isso aí. Vamos que vamos, não? Ah. Tem um momento. Dá pra ver a água ali já, ó. Deixa eu. Ó. Pra ver a aguinha. Tem um transatlântico ali. Aqui a gente pegou agora o horário de meio-dia, assim, mais ou menos. Então tá o sol da pirra. Então já chegamos aqui na parte da trilha, ó. Que é mais descida, já andamos. Não sabemos, né? Mas achamos já que é uns 70% da trilha. Cansativo lá, subida bem íngreme, né? Subidinha como bem íngreme. Bem não, né? Mais razoável. Mais íngreme razoável. São. Muito maneiro quando vê esse ventinho assim, ó. Porra, dá aquela refrescada delícia. E é isso, agora só descida. Na focada só descida. Ó, acho que é uma descida assim como? Tranquila. Mas é, porra, a descida é fodida, meu parceiro. Tranquilo, eu acho que na volta talvez seja um pouco mais louco. Porque tem essa aí subida, né? Vou ter que fazer essa subida. Subida de novo. E aí depois vai ser mais descida do que subida. Então acho que a volta vai ser um pouco mais tranquilo do que agora. Cara, vale a pena, entendeu? Porque pagar 20 conto pra ir de barquinho. Entendeu? Chegar lá em 10 minutos, não vai ter esse prazer de fazer essa trilha, andar na natureza, ficar cansado. Ali naquela hora, deu mar. Aí você fala, pô, beleza, vai chegar rapidão. Mas não, ainda rola. A gente tem uma subidinha e uma descidinha agora. Não, subidona não, não, ó. Eita, vai cair não, hein? Não. Por mim mesmo, eu ficava lá e não voltava não, porque essa trilha aqui é fodida, meu parceiro. Se tu tiver vindo, não vem de chinelo não. Tu vai tomar a paulada aí nos pés. Porque é pesadinho, cara, pra vir de chinelo. Vem com tênisinho. E. Porra, traz água, né? Pra não morrer de desidratado, não venha também nesse. Nesse horário de meio-dia, não, vem mais cedo, que é mais tranquilo. Que o que fode, além do cansaço, que triplica, é o sol. Eita, o Max aí, ó, quase que vai de novo. Mas vamos que vamos. É, falando, você aí que não aguenta a trilha, não conseguiu a trilha do Corcovado, paga R$ 20,
Vai de barquinho, porque, meu parceiro, o bagulho é... Boat. Sinistro. Então, chegamos aí, terminamos a trilha. Estamos aqui em Palmerston. E é isso aí, vamos procurar algum lugar pra comer. Tentar dar uma refrescada nessa belíssima água aqui. E vambora. A animação no final já é pouca, né? Que já tá tudo desgastado. Mas, cara, água verdinha aqui. Caribão, filho, caribão. Já comemos ali, já nos alimentamos, esqueci de filmar de novo, né? Sempre esqueço de filmar a comida, mas foi um prato feito ali, 25 conto, né? Poderia ter botado mais, né? Nos outros quatro, o cara botou mais, que a gente fez uma sacanagem e botou um pouco comendo, mas caralho, tô negrão aqui, viado, ó. Aí, isso, agora estamos partindo aqui para Lopes Mendes. O sol, como já estava previsto, a gente já sabia disso, né? Não ia ser 100%, tava um pouquinho de sol ali agora, na hora do almoço, deu uma diminuídazinha, mas estamos seguindo aqui. Vocês viram ali no início da trilha. Tem aquela plaquinha tipo de pare com formando e já uma subida numa pedrona. E é pesadinha, amigos, ó. Bagulho é peseiros. É isso aí. Vamos seguir. Ver se a gente consegue. A gente chegou uma hora e dez ali em Palmas. E isso, agora vamos seguir. Queimadinha aqui, ó. Umas little queimadas. É, foi tarde boa. Mas, ó. Grandão aqui, ó. Grande pedaço queimado. Mais à frente. Queimou mesmo, se dá zoom, não sei se dá pra ver, ó. Mas tá com aquelas ondinhas de calor, tá ligado? Quando tá quentão, tu olha na estrada, tá aquela ondinha. Vai. Ó, um arzinho ali, ó. Ih, estão chegando, hein? Uma areiazinha, ó. Sinal de que estamos chegando próximo. Estão provavelmente chegando. Já tem um barquinho fazendo tuntos e tantos. Jogando a musiquinha. Umas lanchas. Realmente uns 20 minutos, 15. Né? Passo rápido, né? Se der um passozinho devagar, para não descansar, vai demorar mais. Mas se tu for na velocidade do... da luz, não, na velocidade um pouquinho mais rápida. Já faz um pouco mais rápido ali os dois passeios. Chegou aqui agora, é o lugar que chama Pouso, que é uma parada antes ainda, um pouquinho antes, parece que agora tem uma trilhazinha de 5 minutos na areia, e aí sim, a gente chega no Lopeira Mendeira, é, Fé na Amendoeira. Então aí, você acha que chegou, mas na verdade é Pouso ainda, então... Não mais. Então agora dá pra ouvir já o mar. Espero que a gente esteja próximo. Estamos cansados pra caceta. E é isso aí. Chegando lá, a gente faz. Ai, porra, que susto. Não faz isso não, viu? Caralho. Irmão. Tu nem acredita, já dá pra ver aqui a aguinha, filho. Várias ondas. Caralho, depois tem a parte da trilha no finalzinho já. Tem a areia. Aí já sabe que tá chegando, né? Caralho, a praia pica. Pica, pica, filho. Agora, se tu não aguenta muito a trilha pesada, não. Vai de barquinho. Entendeu? Fala, ah, 20 reais, cara. Porra. Se tu não aguentar isso aqui, meu parceiro, tu vai ficar no meio do caminho e não vai ver isso aqui. Meu, melhor vir de barquinho mesmo. Até Pouso ali atrás. Depois passa essa trilhinha aqui de 5 minutinhos. 10 minutinhos no máximo. E tá nessa belíssima praia. Saca só aí.